Hi guys, oi pessoal, my name is Calegari, meu nome é Calegari. Hoje vamos aprender a dizer está chovendo canivete. A expressão It's raining cats and dogs, está chovendo gatos e cães, é usada quando há muita chuva caindo por um momento, tá? Não é assim 10 dias seguidos. É um toró d'água, para nós aqui é um toró d'água mesmo, para o português não, está caindo um toró ou está chovendo canivete. Wow, it's raining cats and dogs out there. Uau, está chovendo canivetes lá fora. Wow, it's raining cats and dogs up there. Stay inside, it's raining cats and dogs. Fique dentro de casa ou num abrigo. Está chovendo canivete, está caindo um toró. Stay inside, it's raining cats and dogs. We shouldn't go because it's raining cats and dogs. Não deveríamos ir porque está caindo um toró d'água. We shouldn't go because it's raining cats and dogs. Take an umbrella with you, it's going to rain cats and dogs soon. Leve um guarda-chuva contigo, vai cair um toró logo. Take an umbrella with you, it's going to rain cats and dogs soon. I'll go even if it rains cats and dogs. Eu irei nem que chova canivete. It rained cats and dogs last night. Caiu um toró ontem à noite. I'll go even if it rains cats and dogs. It rained cats and dogs last night. That is it, guys. É isso, pessoal. Leave your footprints. Deixe sua impressão. May God bless you all. Que Deus abençoe todos vocês.